Olá pessoal, eu sou o Zuki Leão e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, eu vou falar sobre um dos jogos clássicos do Nintendo 64: o Banjo Kazooie. O que é Banjo Kazooie? Banjo Kazooie é uma série de videogames desenvolvida pela Rare. Os jogos apresentam um urso macho chamado Banjo e seu amigo, uma grande pássaro fêmea vermelho chamada Kazooie, ambos controlados pelo jogador. Banjo originalmente fez sua estreia como personagem jogável em 1997 como parte do elenco de Diddy Kong Racing. Ao longo dos vários jogos, eles são encarregados de frustrar os vários esquemas malignos de uma bruxa chamada Gruntilda. O primeiro jogo, Banjo-Kazooie, foi lançado em 1998 com aclamação da crítica e foi seguido por três sequências e um jogo de corridas spin-off. A franquia estreou no Nintendo 64 e as entradas subsequentes da série também apareceram no Game Boy Advance e Xbox 360. Os três títulos principais foram lançados no Xbox One como parte do Rare Replay. A franquia está praticamente inativa desde o lançamento de Banjo-Kazooie no Xbox em 2008. No entanto, Banjo-Kazooie e fizeram aparições ocasionais em títulos de crossover posteriores, como a série All-Stars Racing da SEGA e a série Super Smash Bros. da Nintendo. Outras aparições, antes de Banjo Kazooie, a primeira aparição de Banjo foi como um jogador jogável em Diddy Kong Racing, lançado para Nintendo 64 em 1997. Após a compra da Rare pela Microsoft, Banjo estava ausente do remake do jogo para Nintendo DS, Dig Kong Racing e DS. Em Conquers Bad Food Die Conquer, Live e a cabeça de Banjo pode ser vista, sem corpo, acima da lareira no menu principal. Além disso, a cabeça de Casuloie pode ser encontrada no final de um guarda-chuva na tela de seleção de capítulos para ambos os jogos. Em agarrado pelos goles, imagens dos personagens e níveis são vistos ao longo do jogo, juntamente com versões monstruosas das cabeças de Banjo e Kazuloia montadas nas paredes. Banjo e Kazuloi também aparecem como um piloto jogável na versão Xbox 360 de Sonic e Sega All stars Racing. O desenvolvedor Sumo Digital colaborou com a Hari para a inclusão do personagem, com a Hari dando acesso ao Sumo à sua biblioteca de ativos, além de projetar e modelar o veículo no jogo de Banjo-Kazooie. Várias skins de personagens baseadas na série estão disponíveis como conteúdo para download em várias versões do Minecraft. Banjo e Kazooie também aparecem como o um único lutador jogável por meio de conteúdo para download no jogo de luta crossover de 2018 Super Smash Bros. Ultimate. Pius Penser, chefe da marca Xbox, afirmou que negociar a inclusão dos personagens foi um acordo fácil de fazer, graças ao seu forte relacionamento de terceiros com a Nintendo. Os personagens foram lançados em 4 de setembro de 2019, juntamente com um palco baseado nos arranjos musicais Piral Mountain e Banjo Kazooie, incluindo um do compositor original Grant Kirkhope. Par e N Troque, Stop e N vote é um recurso do Banjo-Kazooie que deveria ser um meio de desbloquear conteúdo especial no Banjo-Kazooie. Embora tenha sido mostrado em uma sequência final em Banjo-Kazooie, evidências sugerem que ele nunca foi totalmente implementado devido às revisões do Nintendo 64 concluídas em 1999 que impediram o recurso de ser prático. O recurso foi amplamente divulgado através de uma coluna publicada pela Nintendo Power. A Harry anunciou que áreas e itens especiais no jogo só poderiam ser alcançados completando certas tarefas em sua sequência, Banjo-Toy. Mais tarde foi descoberto que Banjo-Kazooie contém sete itens especiais que podem ser acessados usando códigos de trapaça longos no jogo ou usando um cartucho de trapaça. Uma vez coletados, esses itens seriam visualizados em um menu intitulado Stop in Swap. Mesmo que o jogo seja reiniciado, todos os itens permanecerão permanentemente. sucessor espiritual. No início de 2015, um grupo de ex-funcionários da Rare, que trabalhou em Banjo-Kazooie, anunciou a formação de um novo estúdio chamado Playtonic Games, planejando um sucessor espiritual chamado Yooka-Laylee. O desenvolvedor inicialmente buscou financiamento para o jogo através da plataforma de crowdfunding e Kickstarter. Sua meta inicial de financiamento de 175.000 esterlinas foi alcançada em 38 minutos, eventualmente levantando mais de 2 esterlinas milhões no momento em que a campanha foi concluída. O jogo foi lançado para Microsoft Windows, MacOS, Linux, PlayStation 4, Xbox One e Nintendo Switch em 2017 para críticas mistas. O futuro da franquia. Em agosto de 2022, a Rare, a empresa que criou o Banjo-Kazooie, fizeram uma entrevista onde lhes foi perguntado se um jogo de Banjo-Kazooie estaria em produção. A resposta foi: "Não posso comentar isso", respondeu Chapman. "Ouvi esses rumores e li sobre eles nas redes sociais, mas certamente não há planos para isso no estúdio." Estamos inteiramente dedicados a Sea of Thieves e temos uma segunda equipe focada em construir e definir Everveld. É sobre isso que a Rari é atualmente o executivo. Comentou que é grande fã de Banjo-Kazooie, revelando que a série foi um dos motivos que o fez querer trabalhar na Rari. Amo aí Banjo-Kazooie, amo o mundo e amo os personagens. Contudo, genuinamente não sei nada a respeito desse rumor, reiterou Mickey ao é TNM. Em junho desse ano, o rumor sobre o retorno de Banjo veio à tona com uma declaração do desenvolvedor conhecido como Modern Vintage Gamer em um podcast, via VGC. No programa, o dev disse que ouviu de diferentes pessoas da indústria que a série voltará em breve. Na época, ele acreditava que o um novo jogo seria revelado durante a Xbox BTS da Showcase, o que não foi o caso. Conclusão, não temos confirmação se vão fazer um novo jogo de Banjo-Kazooie para o um mercado dos jogos, mas enquanto não temos novidades sobre o caso, o resto é esperar para ver se a Harry faça um novo jogo de Banjo-Kazooie. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz, e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum dos próximos vídeos, e também me siga nas redes sociais, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos, é nós. Tchau! Let's do the face. Let's do the face. And if a bullet annoys you, if your mother, your sister, your brother, the world don't understand you, I got you.